considero, vou logo abrir o jogo, eu considero que eu vivia no inferno e hoje me sinto no paraíso. Que eu vivia numa cadeia, né? Uma cadeia, aí. Porque aí eu tinha sujeição para trás, tinha diária. Cale a boca! Eu não quero saber! Quer como estava cortada e queimada? Lembre-se, vocês trabalham 3 dias para mim e 2 para vocês. Não foi isso combinado? Em tudo por tudo, eu tinha 2 dias de sujeição do preço que o patrão queria pagar. Os outros ganhavam 5, quanto eu ganhava 1. Era assim, os 2 dias. Aí estão vocês bestas olhando para mim. Vou trabalhar para pisar aqui. Vocês têm que comer na minha mão. Vocês não comem do meu pirão? Então aguenta essa lapada de cinturão. Naquele tempo nós éramos massacrados por patrão e por coronel. E não me vença com desculpas que meu sopapo é quente. Minha conversa é sem saída. Vocês só têm essa miserável vida. E eu posso ter de ruma. Ou o povo se apruma, ou vou se virar comendo balão. Nós era privadíssimo, massacradíssimo. Nós vivia ali como o boi, o sapo, com o boi pisando. Isso não me sai da minha lembrança nunca. Eu posso morrer com 100 anos. Eu não me esqueço daqueles momentos de angústia que eu passei na minha vida. Foi triste encontrar tamanha devastação, pois o dono dessas terras não tinha a menor preocupação. Mandava cortar as árvores só para fazer o seu carvão. O assentamento foi criado no ano de 96. Não houve ocupação, tivemos sorte por sua vez. A terra foi desapropriada para a alegria do camponês. Eu lembro quando a gente chegou aqui no assentamento, as dificuldades que a gente enfrentou por pegar uma terra meio que devastada. Eu tinha apenas 7 anos, mas lembro da dificuldade que era. Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Várias comunidades, famílias vieram pra cá em busca de dias melhores pra sua vida melhorar, sabendo que aqui teriam a terra pra trabalhar. É que eu preciso de um socorro. Eu tô aqui no sufoco, com a dor na pegada. Vem de uma longa caminhada, de uma andada de cego. Trago comigo essa meninada. Salve elas que novo já estão. Eu só de chegar pra cumprir minha missão. E várias vezes eu ia lá de noite, eu me lembrando agora que hoje ele tem a casa boa dele, tem as coisas dele. Nessa época a gente ia e ela... Sim, com 5 dias de resguardo, sentada lá em cima, nós ficamos com os meninos, né? 100 meninos que dava para cobrir. Às vezes, depois de todo o movimento aqui, aí eu ia deixar comigo. A gente encontrou muitas dificuldades para trabalhar, porque nós só tínhamos os alunos e o professor. No início aqui não tinha escola para estudar, nem tampouco cadeira para os alunos sentar, mas não desanimamos, começamos a lutar. Porque há 15 anos atrás, quando a gente chegou aqui, todos esses alunos estudavam sentados no chão. E a gente trabalhava pegando também um pouco da reciclagem, tampinhas, essas coisas. Por quê? Porque a prefeitura não fornecia o material porque a gente não tinha o prédio. Da escola. Trabalhávamos numa escola onde era um ambiente mais cedido, então não tinha verbas para isso. Né? Então, grandes dificuldades a gente enfrentou. Em períodos de inverno, que a gente, onde o tempo, né, fica muito nublado, a sala ficava muito escura e dificultava também o trabalho da gente, porque não tinha energia.
Hoje nós temos já 3 colégios em pequeno aqui. E não é não, meu povo, a gente se lascou debaixo daquele sol quente. Pra não morrer de fome, mal tinha tempo pra pegar no livro. Agora que a gente tem uma regra de menino, tu sabe muito bem disso, né? Então, regra de menino, a gente vai querer isso pra eles, vai? Não. Pois é, meu filho, a gente não só deve plantar pra comer, a gente também tem que dar educação a esses meninos. Verdade, menino. Falar da história do assentamento sem levantar alguns pontos é meio que não falar da história do assentamento. Como, por exemplo, falar sobre a cultura, a arte. O leitor que gosta de poesia, que lê esse versinho 20 vezes em cada um dia. Para o grande e o pequeno, vou escrever mais ou menos o namoro de hoje em dia. As moças de hoje em dia namoram pelo capricho, é na sala, na cozinha, na igreja, no lixo. É no claro, no escuro, é um namoro tão seguro que só a costura de rabicho. Para mim, é orgulho, né? Sou um jovem, viu, nascer também. E fazer teatro, fazer arte, para mim é um instinto, né? Muito feliz, vivendo no assentamento e trabalhando no assentamento. Eu vim mudar a vida também da juventude, a permanência dos nossos jovens no assentamento. Hoje nós temos o privilégio de termos no nosso assentamento um teatro informal, que é a nossa Casa de Cultura. Foi a conquista do CRIV, que é o Centro Rural de Inclusão Digital. Daqui do nosso assentamento nós podemos se conectar com o mundo inteiro. O grupo de teatro Carrapicho só veio a fortalecer, trouxe-nos a arte e a cultura e também muito lazer, pois a arte e a cultura dá-nos prazer de viver. Os jovens aqui do assentamento Todos os Santos, eles conseguem ver arte em tudo. Eles conseguem ver e deslumbrar a arte em tudo. Graças a um processo de muito tempo, de 12 anos, de história do grupo de teatro Carrapicho. Participo do grupo Carrapicho há 5 anos. Eu faço teatro, danço, participo das oficinas também, de corpo, oficina de voz. Meu nome é Raí, faço parte do grupo Teatro Carrapicho. Faço parte também das oficinas que vem, das oficinas corporais, de corpo, de voz. Faço parte também da oficina de violão, estou aprendendo a tocar um pouco. O grupo de teatro Carrapicho tem sido o cartão postal do assentamento. O grupo ele já tem uma visibilidade muito grande no Brasil, no Ceará, em Canindé. Já fizemos o nosso último espetáculo, apresentamos já 93 apresentações de um espetáculo só. A senhora é uma mulher de força, então nada mais justo que chamar a senhora de Margarida! Por que falar de Margarida? Margarida é meio que uma lutadora que resolveu com um grupo de jovens desenvolver ainda mais essas atividades culturais que a gente realiza no assentamento. Uma grande guerreira para nós, para trazer para nós. Mas nós não esmorecemos também não, nós ajudamos ela e ela ajudou nós. Margarida, que é a liderança nata daqui, só teve foi em Brasília, conversando lá nos ministérios das planadas. Dona Margarida, fosse parar com as coisas que barra nós, com certeza nós não tínhamos nada, mas nós tínhamos a coragem, tínhamos a capacidade. Eu, a primeira pessoa que cheguei nesse assentamento, que pude observar todas as dificuldades, todos os sofrimentos de cada pai de família, de cada criança nesse assentamento, eu me sinto hoje realizada por a gente ter já superado os nossos sonhos que a gente tinha para 20 anos, em 10 anos a gente já superou. Tudo que foi plantado, conhecer o sacrifício. Alimento abençoado.
felizes trabalhando na agricultura, hoje também somos ponto em cultura. É graças ao nosso trabalho e o projeto Arte e Cultura. E falar de Simão Magalhães porque chegou no assentamento, viu a garra e resolveu, através do projeto Arte e Cultura na Reforma Agrária, apoiar esse grupo, apoiar a juventude. Para a gente tem sido mais do que uma amiga, do que uma companheira, tem sido uma mãe, não só para o nosso assentamento, mas em vários assentamentos. A Silma começou a aparecer, a lumiar, clarear. Ela ia para um lado, Silma pulou para o outro, mas ela pulou, e eu encostado, sempre ajudando. Esse projeto de arte e cultura na reforma agrária do INCRA, esse projeto é um dos projetos do INCRA que tem dado certo. Para finalizar tudo, é simplesmente dizer a história do nosso assentamento, a história do assentamento Todos os Santos, criada há 16 anos, ela está atrelada diretamente com a arte e a cultura. Hoje eu sou um homem livre, sou um homem liberto, trabalho na minha roça, planto a minha cana, planto meu capim, planto meu milho, planto a minha mandioca, planto meu feijão. Aí hoje eu tenho esse plantio aqui, no tempo do patrão eu não podia fazer, que ele não deixava. Tiram o seu próprio sustento da terra, tiram o seu próprio sustento do próprio assentamento. Hoje eu nem estou mais massacrado por patrão e nem por coronel. Hoje sou um assentado, reconheço meu valor. Nunca mais fui massacrado por patrão explorador. Hoje sou um assentado, reconheço meu valor. Nunca mais fui massacrado por patrão explorador.